Oi gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Isabela e essa é mais uma Avalanche Literária e para começar 2018 com estilo, eu vim aqui avisar que esse ano eu tô propondo um desafio literário. Eu sempre vi muita gente criando desafio literário, eu já me propus a participar de alguns, mas eu sempre flopei, nunca deu certo. Então já que eu tô criando dessa vez, vamos ver se eu crio vergonha na cara e não flopo e consigo fazer o negócio até o final. Então esse desafio vai ser assim: pelo menos 2 das minhas leituras de cada mês vão ser atreladas ao desafio. Isso não significa que eu vou ler 2 livros por mês. Significa que dentre as minhas leituras do mês, eu tenho que ler no mínimo 2 livros, seguindo aqui o cronograma que eu vou contar pra vocês. Eu vou deixar aqui embaixo um link com a imagem pra quem quiser baixar, pra ir acompanhando o que eu vou falar, e também pra quem quiser participar. Então nessa imagem vai ter os desafios por mês e uma caixinha ao lado para você ir marcando o que você for completando. Então é bem fácil de acompanhar, muito tranquilinho. Agora vamos saber o que é cada um. Vamos lá, janeiro. Um livro cujo universo seja muito distante do nosso. E para esse primeiro desafio eu escolhi Bint, que é da Nnedi Okorafor. E o segundo desafio é um livro que você tem vontade de ler há anos, mas nunca pegou para ler. E para esse desafio eu escolhi O Clube da Luta, do Chuck Palahniuk. Eu só decidi até agora os livros dos primeiros desafios, então o resto eu vou informando para vocês ao longo do ano. Mas vamos lá. Fevereiro. Um livro de poesia latino-americana e um livro que deveria ter lido na escola ou na faculdade, mas que abandonei. Março. Um livro escrito por mais de um autor e um livro de um autor ou autora que tem o mesmo nome que o seu. Abril. Um livro de crônicas e um livro de um autor ou autora nordestino. Maio. Reler um livro que marcou sua adolescência ou infância e ler um cordel. Junho. Ler um livro considerado muito assustador e ler uma biografia. Julho. Um livro que fale sobre guerra e um livro sem romance. Os 2 de agosto foram sugestão da minha mãe, então ela sugeriu um livro que fale sobre culinária e um clássico da literatura nacional. Setembro. Um livro que fale sobre saúde mental e um livro cujo título seja um número. Outubro. Um livro narrado por uma criança e um livro sobre arte. Novembro. Um livro com temática LGBT e um livro escrito por uma autora africana. E para dezembro, um livro que foi a hype do ano, mas que eu ainda não li, e um livro que, ao final do desafio, eu vou dar de presente para alguém que é muito importante para mim. Bom, gente, o desafio tá aí, eu tô muito confiante que eu vou conseguir cumprir todos eles. O link vai ficar aqui embaixo, quem quiser participar, participa e vai me contando, me marca lá no Instagram para eu poder ver o que tá acontecendo. Então é isso, eu espero que vocês participem, que vocês gostem e que descubram muitos autores legais e que conheçam histórias incríveis e que saiam da zona de conforto literário de vocês. 2018 chegou e os links continuam aqui embaixo, então se quiser participar do desafio, o link tá aqui. Se quiser me seguir no Instagram, o link tá aqui. Se quiser me seguir lá no Facebook, o link tá aqui, tá tudo aqui pra gente ficar conectado, pra ficar tudo maravilhoso. A gente se vê no próximo vídeo. Beijo e tchau!